Todos os locais de filmagem estão marcados no nosso Google Maps. Bem-vindo a Veneza. Bom dia, Paulo. Não estás a gostar? O homem morreu, agora é um santo. Bom, se queres ser bom, morre ou ausenta-te. Olha aqui, a água não para de correr. Tem tanta água. Não. Não está com as champanhas. Está com as Olha os peixinhos, é peixe, é peixe. Nós somos Paulo e Lucy, dois corações aventureiros unidos pela paixão das viagens e pela curiosidade sem fim. E queremos te convidar a fazer parte desta jornada incrível. Juntos exploraremos os lugares mais deslumbrantes e exóticos do nosso planeta. E tu foste escolhido para ser nosso convidado VIP nesta aventura. Foi feito por aquele da... Ah, foi por... Fiz a Torre de Pisa? Da Torre Eiffel. Olha lá para aqui agora. Ai, olha lá. Bom dia, Paulo. Não estás a gostar? Então, não é sempre uma minha aventureira? Já andaste no avião até ao espaço e a galáctica? Não gosto disso assim. E estiveste em cima da Torre de Pisa? Agora estás com a piscina. Olha, aqui já estamos aqui no multibanco, estás a ver? Isso não leva dinheiro para a estas, gente? Esta, que acho que é acho, esta acho, que sim, é. Acho que esta aqui é das manhosas, sim. Pois, esta é melhor. Esta é de Euronet, sim. Sim, estas aqui é das manhosas, é. Dá de ver para a imagem, vamos ver. Olha, vê. O que é que tens aí de preços? Vamos ver o quê? Coisas... Café, não café. Sei o que é que é. Mas, ah, isto é coisa tipo chinês, não é? E aqui, 10 euros isto? Olha, vê. 7, 10, 10, 10. Você deu uns preços aqui. Olha, tem as francesinhas, o que é que isto? Ah, nem isto é um hambúrguer. Mas mesmo assim, é melhor que a porcaria que é para comer. Pois, para pagar é 43 euros. Olha, tem costeleta com batata frita e coisa, olha, vê lá, um panado. Um para 8,5, vê lá. E as bebidas é como na vista, como é que é a Coca-Cola? Por causa não havia onde está a bebida. Está aqui as bebidas, deve estar aqui as bebidas. Está aqui as bebidas, ora Coca-Cola, limonada, Bibli, água, não, americano, bia, Corona, Fuzzy, vinho de cor. Onde é que está a soda? Limão de soda, 3 euros. Ah, Coca-Cola deve ser também. Café. Chepes de fruta, 3 euros. Pois deve ser isso. Não estou a encontrar aqui Coca-Cola, mas deve ser. Deve ser, bora. E a lavanderia que já me acha? Não, você pode procurar no GPS, acho que não. Nem temos tempo para achar. Se procurar no GPS, a conta. Também deitadas ali por todo um lado. Aqui se lembra, até agora não vimos ninguém ainda. Nem vimos aqui pobres como. Como lá. Em Paris. E em Portugal. Mas também isto não é capital, não é? Isto é uma coisa muito turística, por isso não sei. Isto é pequenino e é muito turístico, por isso devia ter aqui alguém, não é? Se tiver, deve ser logo expulso. E acho bem. Pois não deve acreditar que pessoal desse. Às vezes a rua daqui não cheira a xixi como é para. Pois não. E tem aqui cães também, não sei como é que os cães fazem serviço, não sei se precisa apanhar logo. Uma porca, não viste aquela ontem que não apanhou, que ela fez e ela não apanhou. Pois, se foi uma bela... Poça, porca. Quando a filmámos lá em Paris. É, outra vez vou dizer ela para ir apanhar. Isto aqui é o quê? Um colégio, universidade. É? Universidade de Veneza. E uma biblioteca. Tenho até a biblioteca. Não cheira, até cheira detergente. Sim. Arte, não sei o quê. Ah, em todo lado. Vamos lá. Aqui o nosso mapa, deixa lá ver. Estão a dizer que neste momento estão 12 graus. Estão 12 graus, umidade 63. Estão os dias. Deve, pelo menos agora não chove. Está a qualidade do ar, está a 107%.
E tem mais coisas aqui. Fotografia. O sol. O sol vai sempre às 5h44. Está tomando? Olha, para lá, olha. Está a aprender? Parece que está a aprender, sim. Parece que a aprender, que ele está a explicar a ela como é que é. Como é que se rema? Como é que se rema? Olha aí. Está a explicar como é que é. Uma bola de 2 euros, duas bolas 3,5 e três bolas 5 euros. Vale a pena que eu comece agora ou queres depois? Ainda não? Então vamos depois. Mas vamos ver se os lados. Vamos lá ver se os lados daqui são bons. Estes são iguais aos lados de cima. São iguais lá de cima? É, a marca é a mesma. É a mesma? Aqui tens uma praça. Ok. Olha, tens aqui, vem cá a ver. Diz que o preço das casas. Está tudo vendido já. Vendida. É lá. Estás encantado aí com as máscaras? É em todo lado. Isso agora é moda, isso agora todos têm isso. Você não tem preço? Não. Por quê? É uma máscara, uma 1 euro. As gôndolas, uma 2 euros. Onde é que está de 1 euro? Ah, aqui também é 1 euro, vês? Mas lá também é. E tem as gôndolas também ali. Uma, 2 euros, 3, 5 euros. Os ímãs de Veneza. E tem os chapézinhos em Veneza também. Aquilo é marinheiro. Não é para mulheres, é para homens. Mas tem ali que é para mulheres, ali em Veneza. Aquele cabedal. Prepara-te lá para tirar uma fotografia. 35 euros as máscaras. As máscaras. Há 15 euros essas. Pois aquelas mais simples são. Estas são 15 euros, estas são mais simples. É assim. Deixa lá essas coisas. Não tem preço, eu queria ver o preço, não é? Deixa eu ver o preço disso. Podia ser que fosse barato. É, não sei. Mas não é desse. Quanto vale? Estes. De 12. Quanto? 12. 12 euros. E este? Que é a mesma coisa, 12? 10. 10. 10. Pronto, é tudo 10. Tudo 10. Mais questo è per bambini. Per bambini? Okay. Sempre criança. Questa... Questa, per questa. Okay. Questa? No. Che svamo questo o no? Dove? No. Non so, mi sono. Okay. Também é. São todos. Okay. Graças. O amarelo. O rosto também é feio. Vais pensar, eu depois logo vejo cá, não é? Tu não usas isso? Para ocupar espaço. Agora, já sabes como é que é as malas? Já viste como é que é as malas? Vamos aonde agora? É para tu quiseres. Onde é que está a lavanderia? Não, era sempre em frente, estavas a dizer para onde vemos o fim. Não era sempre em frente para ali, acho que... Tem que ser por ali. Deve ser por ali, se calhar. Ali está outro banco, mas a merda é a mesma. Não é vês? Qual o banco? ATM. Ah, o ATM. Não deves arranjar mais nenhum aqui. Ah, está outra coisa, ATM caixa. É tudo. Não é, posso... Por... que é que esta casa tem aquela coisa e tem coisa para a bandeira? Quero ali o que é que é. Deve ser alguma coisa de importante, não? Olha lá as janelas dela.
Esta aqui da direita? É o hotel. É o hotel? É. Agência Casa Respaldo. Hotel, é um hotelzinho. Olha aqui, a água não para, correr. Tem tanta água. É pena que estão desperdiçados. Tem água a mais. Aqui, consigo ir. Aqui é mercado. Cheira a peixe, né? Sim, está lá em gelo, não vês? Sim, deve ser só de manhã, se calhar. Se és aqui de manhã, deve estar aqui já a mercado. Acho que a primeira são 4 e tal, quase 5 horas. Ainda não vimos nada. Restaurante. Restaurante e pizzeria. É uma estátua. Hamburgueria gastronómica. Está-me taxando, não é? Eles aqui gostam muito de massa. Vamos lá ver este agora. Desde 1986. Il Doge. É um bocadinho mais caro. 2,20 as bolas. Mas este mando é melhor. Médio, 4 euros. É melhor? Pistacho, olha, chocolate negro, iogurte. Olha, este é um supermercado. É um supermercado? Com nada de sítio. Ah, deve ser a mesma coisa, 7 horas? 8h30. 8h30? Não, 7. Não, 8h30. Mal. Pois não, é sábado. Daniel, pois é o sábado, sim, 8h30. Pois é, às 7 horas. É como a outra. 7 horas. É às 7 horas. Bem. É como em Portugal, às 7 horas. Não sei que sejam grandes superfícies, é que fez um bocadinho mais tarde. Isto aqui é o quê? Panito, 6,90. Aqui está 6,90 os panitos. Quais panitos? Ah, deve ser muito uma Sandes. Deve ser Sandes, se calhar. Não, mas deve ser só se uma tábua de Sandes. Não. Panito, é este aqui que é o panito, é assim. São meias santos. Este também é panito. Pois, 190. Panito. Pois não é, pão, mas não chega a perceber. Isto é num restaurante, pá. Pois. Um restaurante é mais caro que aqueles ali à beirada da. Pois é, que se tu comprasse uma santa e vieres comer, depois pagas meu sumo. Pagas 3 euros do sumo. Mas a gente compra no supermercado que é mais barato. Foi, mas vale. Gastamos muito dinheiro. Em Paris agora temos que ter económicos. Agora andamos a Santos. Não é para comprar. Como é que comemos mais do que? Pois é que para comer. É uma loja chinesa, acho eu. O que é isso? Essa loja chinesa. Vamos lá ver. Esta é 6 euros. 6. Olha aqui, esta é Venezia. O e-mail, os imandinhos no prato. Não tem o quê? Não tem? Pode começar a ver a senhora que eu tenho. Olha os óculos que tem. Mas tu não podes usar isso. É as máscaras pequeninas que tens ali. É? As máscaras pequenas. Mas é assim, faz a mesma coisa. Pode ter que usar as máscaras. Também não tem pressa? Também não tem. Não. Não tem. O chapéu é 12 anos. Os chapéus. Mais ou menos. Vim na Itália, Venezia, por ser dizer Veneza. Isso é quanto? 2 euros? 2,5. 2,5.
Depois tu fazes moto? Eu não queria assim. Pois assim acaba por te arranhar. Bora. No mercadozinho. Mas mesmo nós já temos a ver o preço da fruta, né? Mais ou menos já temos uma ideia. No supermercado. Olha aqui o pão. Pois, os pão também não gostas. Cocktails. É? Aqui é com encanto. Quem é aquilo ali? Pois, aqui é os carros aos barcos. É, na Tailândia. É Leonardo da Vinci. Deixa eu tirar aqui uma foto, espera. Vou fazer aqui. Bem-vindo a Veneza, Almas Adventures. Pois já não gasto lá? Oh, mas ainda falta 5 dias. Para quem? Olha, aqui também tem as coisas. Projeto, mas estão novinhas. 2,5, 7,50. 6,50 caixas de morango. O que é isto? Olha, louro. Louro. Hortelã. 5 euros. 3,5. Maninho. Isso aqui é caro. Estou que as coisas caras. Espera que há ali, sim. Umas coisinhas de madeira, de bonequinhos. Aquelas gôndolas custam 17 euros, 19, 16. Os nossos são os 20. Este barco, 20. Esta casa, 83. Basílica de São Marco, 130, 21, 17. Basílica de São Marco. Leonardo da Vinci. Vamos ver aqui, há tantos, há dentro de recantos. Vamos lá ver aqui. Leonardo da Vinci. Já paga-se para o bilhete. Ou não? Está a linhazinha? Não está. Olha, de bicho a fundo da TV. Paga-se para ver a exibição. Não vale a pena, não é? Não. Nós já. Vamos ver devagarinho. É as divisões deles. Não vale a pena ver aqui. Deixa-me a paz. O homem era vivo, trataram-no mal. Quando era vivo, não trataram-no mal e não acreditavam no que ele dizia. O homem morreu, agora é um santo. Bom, se queres ser bom, morre ou ausenta-te. Uma destas? Pois, atada. Ah, atada. É com 3 euros, mas é atada. E depois faz-te mal. Atada? Sim, uma atada. Mas é de cabedal? Sim. Mas com esta coisinha aqui na televisão também. Então, mas tem que ser assim para dizer vamos. Essas e gostas? Estas pelo menos não fazem mal. Esta faz. Isso é 3 euros cada uma, não? Eu acho que sim. Uma destas assim é que era. Isso é atada, não é? Pronto, por não que se vê, mas pronto, agora tenho de ver qual é que é o preço. Uma 3 euros, duas 5 euros. Pena que é duas. Pronto, mas é uma 3 euros, pronto, já sabes. Só se quiseres duas. É uma 3 euros, já sabes que aquelas duas são 3 euros. Que os ímãs que metes aqui
são 3 euros, 3 euros. Quem daqui não quer levar imã? Já disse. Sim. Caras, 1 euro, 6, 5 euros. Levar destas assim. Se não partisse no caminho? Não. Vai muito. Isto é imã, sabes? É? Isto é imã. Sim. Vai juntar a roupa. Vai juntar a roupa? Isso. Marafada não é roupa, não. Não se nota nada. Agora temos aqui mais um barzito, mais umas chantes. É lá, tudo isso. Só doçaria. É só doçaria. É para o pessoal. Aqui por um beco. Há comércio de todo lado. Há com as porras. Mais uma. Mais uma vendinha. Nem sei se é supermercado. Como até depois quem faz com aqueles? É para os de bares? É para vais quando for para uma viagem, não é? Para coisa. É para vais para a Índia, vou guardar lá. Vês a tua. Mas depois vai. Ah, para vais por lá. Ah, já percebi. Quer levar. Recordação da Disney. E o quê? Está lá, não podia comprar nada, que era tudo caro. Deve ser. Essa Pinóquio. Não sei o que é que será isso. Lá, quem é que dava para comprar lá? Casseta de Letter. Regia Poste. Como é que é? As caixas de correio. Não deve ser todas. Isso deve pois não deve ser, pois essa aí já deve ser. As outras casas não tem? Não tem. Aqui as coisas, olha, mas esta tem. E tem as campainhas, boedas giram. Não toques. Não. Não toque nas campainhas das pessoas. Não toque na campainha. Já tinha uma campainha para tocar. Mais bem isso. Isto é um hotel. Hotel. Isso é para gente. Gente chique. Nós estamos. Aproveitando. Estamos unhas de fome e não temos gravete para isso. Mesmo assim trouxeste-me para aqui. Olha, estás a ver mais as campainhas como é que são? Engraçados os teus coisitos. Trouxe para aqui, estás a ver comigo? O que é que eu não faço para te agradar? Vê se andavas tu aí a queixar-te. Agora vais levar-te com esta água de Veneza, até vai ficar boa. Não vai ficar o cabelo pior? Não, esta água é boa. É boa. Chegámos aqui já ao cais, olha. Aqui ainda não é o fim. É, pá, é para que as pessoas andem naquela ponte. Tudo ali, deve ser uma ponte famosa. Mas onde é que é o fim disto? Até se calhar não sequer damos ir lá. Não, se calhar, pois aqui é o táxi, deve ser. Isto aqui é o transporte. Olha os peixinhos, Tem peixe. Tem peixe, olha ele. Tem peixinhos ali pequeninos ali. Tem peixe. Há peixinhos, há. Olha, vês? É lá em Paris não se via nada. Ah, isto aqui é os bilhetes. Já são os preços. Para o preço dos bilhetes. Porra! Custa abrir. Rapaz, não deve ter internet. Não há avanço de recuo. Ah. Bem o ticket. Sim. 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 Serviço. Tu dês ticket 48 horas, tu dês ticket 72 horas. Dei-lhe para assumir isso um dia. Dois dei tickets. Ticket 2 dias, 48 horas. Ah, não. Dá 35 euros. 35 euros para 2 dias. 7 day tickets. Ticket. Ordinário. Oh, daily pass. Um dia. Espera aí. €25. Ordinário water service. 75. Isto era com caraças, 9 euros e tal. Ok. Então, o que é que foi? É que tive que
Aonde? Aí ao pé desse barco? Aonde? Ah, aí ao pé disso? Está bem. Olha, só estou atrás. André? André. Branco. Passarinho. Oh, oh, Paulo. Ah, está ali, não estava a ver. O oculista. Ah, está ali, estou a ver o passarinho branco. Veste a minha blusa. Dá sacana. Tens as tuas, não, por nada, veste a minha. Olha que se lixa sou eu. A gente depois também vai lá à casa. Depois o outro vai dar uma volta lá para o outro lado. Daqui não podes passar mais? Pois aqui não. Dá para ir para o lado? Não sei. Se é uma... Para o lado? Aqui está fechado, como é que vai? Não, está ali uma ponta, está uma ponta ali ao fundo. Está aquela ponta ali que estão todos a passar ali. Ah. Está ali aquela ponta ali ao fundo. E como é que a gente vai para ali? Oh, vai sempre andando aqui de volta? Não deixem para a roda. Deixem para a volta. Pois? Não sabe nada de coisa. Inglês. Não percebe nada de inglês. Que ele percebe, mas também não é muito. Ele percebe, pronto, mas eu também não sei explicar. Muito bem. Ainda dou a cozinha italiana, mas também não. Nem entendo os termos. Ainda muito bem. Se ficasse com mais uma semana, nem quase tudo. Vamos, Cília, dá um pulinho lá para o outro lado. Ah, não dá nada. Olha, ah, o cheirinho, só o cheirinho que tem. Não cheira mal. Pois não cheira mal, por acaso não cheira lá, mal. O outro cheirava mal. Vai dar mal. Por causa o rio lá em Paris cheirava, vai dar mal. Por causa da minha colega, diz que teve cá, diz que foi completamente desilusão. Quando andava nos canais, que era só, era esgoto, era casa de jogar esgoto ali para o meio, não sei quem. Ficou... Não, tem lista, mas isso é normal, só que não é? Pois, pelo menos ali vimos outros, mas já é uma fossa. Por isso não deve ser. A fossa vai para dentro de um contentor para o lado daqui para fora. Pois, aqui para fora, para cima não é para escorrer para aqui, né? Que já deve ser proibido, com certeza, né? Que nem sequer cheira aqui mal. Eles devem ter como lá no mal lavado. Mal lavado não tem esgotos para lá nenhum. Pois. Não sabias? É o único sítio de Odmira que tem uma fossa. Tanto caso cá sempre vai lá um caminhão tirar aquilo tudo. Pois. E cheira. Na estrada cheira. A gente às vezes contar assim, é pá, um vivete ali que um bocadinho. Mas pronto, é normal. Mas isto não cheira mal, como não cheira, não cheira lá de Paris. A água está escura, mas não cheira mal. Não é escura. Não é escura, pois é, mesmo assim. É verde. É verde, então. Não é preta. A de Paris é preta. Pois a de Paris, estivemos lá em Paris, podem ver também que os vídeos, Paris e a água é preta mesmo. E cheira mal. E cheira mal. Cheira a mijo, todas as ruas cheiram a mijo. Isto aqui só cheira lavado, por acaso está... Só cheira é coisa lavada. Não cheira mal. Não cheira mal, não. Porque até agora ainda não cheirou mal aqui. A não ser quando o gajo. Podemos ver aqui para os degraus, né? Se calhar. Sim. Quando é que isto. Deixa lá ver. Chega até aquela. Depois aquela parte costuma estar tapada, né? Vê-se ali que ele está água. Sim, chega até mais acima. Costuma estar até aqui ao escuro, não sei se é todo pois ano. Pois é, a parte escura. Estamos para lá, vimos agora. Se é todo chegar. Ano, a gente não sabe. Há maré mais cheia, maré mais vazia. Pois. Vai da época para a época. Olha, já se viu lá a lua. Ah, aqui deve-se ver as estrelas. Lá não sequer isso via, não sequer. Olha, lá vê-se um aviãozinho. Olha, estás a ver? Olha, já vês a mesma chaminé, já deita a fumo. Pelo menos uma. Mas aquilo não é fumo. Aquilo é fumo de comida. Deve ser porque é assim. Não. Segundo o senhor estava a dizer, pois fica para aqui a lavanderia. Vão espreitar que é para a poxa. Mas para saber, não é? Quanto é que é? Sim, mas para ver como é que é as coisas. Vamos ver essas calças e vamos lavar. Não, isso, porque eu lavo logo tudo, se calhar. Porque, tudo não, porco. Sim, mas quando vamos buscar, temos lá a roupa toda lavada, mas não vai pensar duas vezes. Porque senão depois é outra confusão dentro das malas. Fica tudo a cheirar a mala. Por aqui está uma para alugar. Podemos guardar para lavar no fim. Só que, ah, mas tu tens dois pares de calças, é verdade, eu reciclo umas calças. Dois não, tem três. Mas essas já não contam. Pois, estas não contam. Sim, para dois, então, em pé, por amor de Deus. Então, se ficamos para ficar, ficamos 5 noites, não é o que é, né? 5 noites, dá. Dá as calças. Outras são fininhas também. Se deve dar. É lá que a casa com estes lindos da amostra. Que a pintura ainda agarrou. Não sei se esta rua que ele estava a dizer. Quer dizer, por esta que ele vai lá ao fundo? Ou não? Ou vamos para outra, por esta.
Queres comentar? A lavanderia, ela disse que era para aqui. Não, aqui ficou assim. A lavanderia disse que era para a frente, ou o que é que era? 5 minutos para a frente, não sei o que. E estava a dizer para aqui era o supermercado. O supermercado é para a frente. O supermercado é o último sítio que a gente tem aqui. Tem, mas primeiro fica-se aqui é o supermercado, né? A lavanderia também. Então, vamos andando? Né? Estamos em modo de exploração sem rumo. Que eu aqui também não. Aquela casinha vai logo. É? Mal sai da porta, entra onde d'água. Ah, começou tudo desde aqui. Ela já está a desfazer todas, não é? O pessoal aqui anda já. O pessoal aqui anda já. Como eu. A amostra com a t-shirt. Será que a tarna está frio? Deve fazer. Já tinha aqui a blusa. Mas eu não tenho. Os meus casacos são muito grossos. Tu a tua blusa, porque tu és um homem caliente. Tens de esperta. Olha, não é? Vês? Põe aqui para os canitos. Será que aqui há animais? Aí corre, é? E corre. E corre água. É para os canitos. Olha, vês? Vai bem. Aí vai liberar água. Coitadinho. Ela é muito simpática. É como o do candela. Rio del Tentor. É isto que é o nome, é os rios? Pois que tem. Mas o rio é só um. Se não é rio, é canais. Pois também eu chamo-lhe rio, se calhar. Olha ali, é o que é um trotinete. Eu vou um trotinete por um sítio. É para andarem? Ah, pois calhar deve ser para andarem. Mas podem esticar muito também para cá dentro. Ali é só um jardinzinho que está ali, se calhar. Mais cães, aqui é mais cães do que lá. Cães, mas não estão sozinhos. Pois? Na vez que não tem, eu estava a chamar o dono. Olha, mais patos ali. Aqui está a dois cães. Mais patinhos. Também é aqui, vai marcar. Prix. Era. Prix, é aqui. Vamos lá ver? Vamos para Veneza e, como estou a ver, é uma ilha. Estás a Veneza? Pois, estás a ver. É para Veneza. Então. Estão a ver? Isto é os carros do isto aqui. Isto é a Praça de São Marcos. É a famosa Praça de São Marcos aqui. Não, é por meio. Uma ponte com comércio em cima. Hein? Feitas à mão. Aí temos ali um barco. Carregar e descarregar. É isso. Antigamente era uma colónia de leprosos. Os ossos do dragão. São aqueles três ali, estão a ver aqui. Um, dois, três. Não dão conta de água eles aqui. É sempre agora a correr dia e noite. É?
temos de tocar os dois no coração. Onde é que está o coração? Está do outro lado da arcada. Esta ponte é onde se encontrava aqui prostitutas, vinham para aqui para esta zona. Divisão do quê? É do pessoal de tudo à batatada. Mas a divisão do quê? Até é entre os grupos. Os grupos andavam aqui à porrada, aqui em cima desta ponte. A ponte dos prisioneiros. Os prisioneiros passavam ali por aquela ponte. E este é o barco Vaporeto, que é aqui o autocarro aqui da região. E vamos ao mercado de barco. Os jovens do nosso são maiores do meio. Sim. Até o peixinho. Vamos lá ver. Aqui. Coisinha é para mim? É para ti. Ou pelo menos da Lúcia. Barato? Ainda bem foi barato, mas sim caro. Quanto é que és? Uma porcaria daquelas. Foi 19. Trazer dinheirinho. Tem trazer dinheirinho. E o comer não presta. Pois, é isso. Paris, Torre Eiffel, Paulo, Lúcia. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos por Marrocos. Da Serra de Nevada, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.